Boa tarde, pessoal. Bem-vindos ao canal Vem Pra Roça. Espero que todos estejam bem. Estamos aqui mais um final de semana no sítio. Hoje está um friozinho gostoso. Já choveu mais cedo. Ontem estava bem quente, então agora deu uma refrescada. Eu vou lá na horta, que eu vou aproveitar que a terra está melhor de mexer. E vou fazer um canteiro de alface hoje. E plantar também um feijão de vara. E vou mostrar também para vocês um pouquinho do Antônio tratando ali das bezerras, que são as novas moradoras aqui do sítio. Vamos lá, então. Aqui meu pé de jabuticaba, gente, olha que lindo. O ano passado, ele começou a dar jabuticaba. Esse ano, eu acredito que ele vai ter de novo frutas. Vamos ver que daqui a pouco, com essa chuvinha, já deve começar a florescer. Vamos lá, então, dar uma passadinha na horta e no trato ali das bezerras, que meu filho e meu marido estão colocando lá para elas. Com essa chuvinha de hoje vai ser bom, porque os pastos vão voltar a ficar verdinho de novo. Estava tudo seco. Estão lá colocando capim. Triturado e farelo para as bezerras. Isso aí, elas estão comendo, que tá uma beleza. Sinal que tá muito gostoso aqui, ó. Até a égua resolveu participar da comidinha delas ali. É, crioula? Pelo canilho. Que nome? Nossa. É, tá bom. Tá tudo gordo. E vocês comem mais. Bom, aqui está o canteiro onde eu vou colocar as alfaces. São algumas mudas de alface e algumas de chicória. A terra já está preparada, já está bem úmida. A gente vai plantar, aí depois a gente vai regar. É só colocar as mudinhas ali, que a terra já está prontinha. Tirar as mudinhas aqui para ficar mais prático, coloca de duas, porque três fica muito apertado, né? Sim. Vou usar três. Usar três. Assim, né? Uhum. Fazer um buraquinho, a terra tá bem fofinha. É só apertar, ó, pra segurar a raizinha dela lá dentro. Tem que colocar a mão na terra mesmo, gente. Agora não tem jeito. Sujar a unha. A terra tá bem estercadinha, com cinza, esterco do curral e a terra normal. Aqui tá bom? Bom. Aqui o marido vai dar mais dicas e a gente vai fazendo. Fica meio torto, mas é assim mesmo. O importante é colocar a gente. Hoje deu uma chuvinha. A terra ainda tá bem mais úmida, tava muito seco. Nossa Deus. Tava difícil para cavar, mexer as coisas na horta, de tão seco que tava. Agora já deu uma melhoradinha. Acredito que daqui pra frente deve chover mais vezes.
queimar um pouquinho a raiz, não precisa plantar muito. Esse aqui são chicórias. Esse aqui eu vou plantar depois separado. Eu tenho que dar até mais pra frente e coloco todos lá mesmo. Tá bom. Assim, às vezes sai tudo torto. Chique no último. Não tem muita coisa, não. Quanto maiorzinho, as mudas, melhor. Aquela outra que a gente plantou tava tão pequenininha. Demorou pra caramba pra crescer. Eles ficaram aí. Esses aqui já estão maiorzinhos. Vai crescer mais rápido. Sobrou um espacinho, eu vou aproveitar e colocar a chicória também. Esse aqui eu vou colocar de duas em duas para abre. Muito cinco, cinco dias. Quantos? Cinco. Duas, quatro, cinco. Duas e duas. Ela cresce aberta, eu preciso de mais espaço. Depois a gente vê alguma coisa para colocar no restante do canteiro. Aqui sobrou um espaço grande. Não, pode ser mais alface, enquanto essas crescem. Também. No meio ali, isso. Né? São cinco. Vamos ver se aquela semente que a gente plantou ali nasce. Se nascer, a gente pega alguma coisa e planta. Eu até comprei poucas mudas, porque a gente semeou uma alface ali. Está aguardando nascer. Essas aqui são chicórias e lá é alface. Vou filmar assim agora. Só molhar. Agora molhar um pouquinho. E aproveitando o tempo que tá fresquinho, elas vão ficar bem na terra. Olha o pé de fisalis, que coisa mais linda. Já tem frutinho, ó. Tá começando a crescer e desenvolver agora. Tá lindo, gostou muito do esterco. Vou lavar a mão aqui. Olha, gente, o sabiá cantando, coisa mais linda. Eu adoro essa época que o sabiá começa a cantar, sabiá laranjeira. Agora nós vamos plantar o feijão de vara. Olha, gente, os pés de jiló que eu mostrei no primeiro vídeo que eu fiz da horta, tava grande. Aí alguém tinha me dado uma dica para podar no mês de agosto, que ele ia brotar e sair floração nova. E deu certinho, nós podamos. Agora com essa chuva então é que vai desenvolver mais ainda. Já tá saindo os brotos novos e as florzinhas. Daqui a pouco já tem gilozinho. Dá muito certo isso, eu nunca tinha feito e a gente fez esse ano e eu gostei. Não precisou arrancar os pés velhos, foi só podar que ele brotou. Olha como tá bonito. E agora nós vamos ali plantar o feijão de vara. E o canteiro já tá pronto, que era do outro que a gente plantou. Já tem as varas também aqui. Aí agora é só colocar. Tá colocando três em cada buraquinho? Dois. Tá. Dois feijõezinhos em cada estaquinho, gente. Aí ele já vai nascer, quando começar a soltar a guiazinha, já sobe, que já tá prontinho. Na verdade, acho que a gente tá plantando um pouquinho atrasado. Era pra plantar o mês passado, mas aí como não tinha arrumado o canteiro ainda, mas de qualquer forma, agora começando a chover bastante, aí ele sai.
Mostra o feijão para o pessoal ver qual que é. É o feijão manteiga que fala, esse amarelinho. Tem uma semente que a gente compra que ele é branquinho. Esse é um outro que a gente tem aqui. A terra tá bem fofinha. Aí a gente plantou agora mole de novo. Plantou no meio também? Não, pegou lá. Tá, vou colocar mais um. Agora vai plantar a parte do meio. Feijão é super simples de plantar. O difícil é só arrumar o canteiro e fincar os pauzinhos. Show de bola! Prontinho, nosso feijão tá plantado. A nossa alface, agora a gente vai molhar. O alho ali tá quase secando já. Daqui a pouco já tá começando a... E o galo cantando. Os passarinhos também. Daqui a pouco ele já começa a dar uma caidinha, começa a secar. E é isso. E o filho tá lá, ó, enchendo as paciências lá, que ele gosta de ficar me zoando lá. Vamos molhar agora. Bem que já tá molhado, né? Só pra dar uma... Mais uma umedecida na terra pra ajudar o feijão a... Grudar. A... Grudar na terra. Grudar e nascer. Isso aí, terminando de molhar aqui, a gente vai molhar o pasto. Esse é o canteiro de alface. Ficou desse jeito as nossas mudinhas. Com o finalzinho aqui, a chicória. Agora a gente tá dando uma molhadinha. Aí todo dia molha um pouquinho. E hoje, como tá nublado, não tem sol, então nem vai murchar. Vai ficar bonitinho. No próximo vídeo eu vou fazer o canteiro de cebolinha, que já deu a floração. Agora eu vou tirar, refazer o canteiro com as mudas da própria cebola que tá lá. Tá bom já. Tá bem lindo. Foi jóia nosso canteiro de alface. Agora, conforme for crescendo, eu vou de vez em quando mostrando para vocês como é que ficou. É fácil de plantar, com essas mudinhas já comprada pronta, fica facilzinho de plantar. Então é esse o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Fiquem à vontade para dar o like, se inscrever no canal, dar uma força aí. Fiquem todos com Deus e até o próximo.